Olá, pessoas estranhas! Bem-vindo ao mundo invertido de Grace. Povo. Fala bom dia, povo. Poxi. Povo. Poxi, povo. Ai, gostoso! Então, hoje a gente grava um pouco da nossa rotina pra vocês. Fala, rotina. Rotina. Fala, gravamos um pouco da rotina. Povo. Eu levanto bem de mansinho pra preparar o mamá pro maioral às 6 horas da manhã. Às vezes às 5, às vezes às 7. É sempre entre 5 e 7 da manhã. Mas hoje foi às 6. Acendei a luz aqui, que tá meio escuro, né? Nossa, tô descabelada. E cheia de sono. Que soneira, gente. Nossa. Hoje é uma terça-feira. E antes de mais nada, bom dia, né, gente? Tenham um bom dia todos que estiverem assistindo. E fiquem até o final, porque tem muitas surpresas por aí. E bora preparar o mamazinho do maioral, né, gente? Ele toma a fórmula Pitanutri Pro Futura 3. Eu meço aí com a mamadeira a quantidade de água, boto pra esquentar. E depois acrescento a fórmula e mexo. Ele mamou no peito até os 6 meses, que é o obrigatório, né? E logo em seguida eu já entrei com a fórmula e ele aceitou assim de boa, parecia que nem que tudo era tava mamando no peito, tanto faz o peito ou a fórmula, pra ele foi a mesma coisa. Mas no começo eu comecei a dar a fórmula que era NAN e eu senti que deu um pouco de cólica e depois eu mudei pro Apitamil, que agora virou Apitanutri. O pediatra já tinha me avisado que eu tinha que amamentar até os 6 meses. Daí, perto de dar 6 meses, um lado já estava secando o leite, do outro estava mais ralo, e daí eu já entrei com a fórmula. Ele mama essa hora meio dormindo, e depois a gente volta a dormir de novo. No caso, hoje que é terça, eu acordo às 8h30, pego uma fralda pra deixar ele bem sequinho, né? Troco ele dormindo mesmo. Ele tá dormindo com a gente, porque eu tô reformando o quarto dele. E depois eu deixo ele dormindo junto com o Fernando. E vou pra outro cômodo da casa pra fazer minha aula de idiomas. Eu faço aula online de inglês toda terça e quinta. E é bom que eu não preciso sair de casa, né? Nem me arrumar. E aproveito também pra cuidar do meu Tamagotchi. Queca. Peter? Oi, Teta. Olha quem acordou. O amor maior do mundo. O meu bebezinho. O meu neném. Ah. Delícia. Eu sou a primeira a acordar, depois acorda o maioral e por último o Fernando. O Zoro já acorda e uma das primeiras coisas que ele vai fazer é dar ração pro Saldanha, que ele chama de Nhanhão. O Saldanha é meu gato favorito e ele também é o único que fica dentro de casa. Eu já cheguei até 38 gatos, mas atualmente eu tenho só 6. O Saldanha já tem 6 aninhos e desde que eu falei pro Zorinho que eu dei o Saldanha pra ele, ele tem maior cuidado e carinho pro Saldanha, chama ele de Nhanhão. E ele chama o Saldanha assim porque ele me viu chamando o Saldanha de Nhanho. Uma coisa que eu acho muito interessante é que depois que ele acaba de colocar ração, ele cata todos os grãozinhos que ele deixou cair no chão e coloca no potinho do Nhanho. Enquanto ele dá a ração pro Saldanha, eu aproveito pra fazer meu shot, né? Esse shot aqui eu tomo em jejum, ele eu coloco água, açafrão e própolis. Umas 20 gotinhas só. Tem dias que eu coloco limão e pó de guaraná, que é a nutricionista que me indicou, né? Isso serve pra desinflamar e desinchar o corpo. E também pra aumentar a imunidade. Eu tampo o nariz pra tomar, porque se eu sentir o cheiro, eu vomito. É horrível, mas vale a pena os benefícios. Daí o Zorinho vai brincar, né? Ele resolveu escrever e desenhar um pouco. Enquanto isso, eu aproveito pra preparar o café da manhã dele. Só pra ele, porque eu não gosto de tomar café da manhã. Eu gosto de ficar em jejum. Se tem uma coisa que não me cai bem, é café da manhã. Eu não sinto fome nenhuma de manhã. E hoje, pra ele, eu vou preparar ovo mexido. Deixa eu ver como que ficou teu desenho. Você veio aqui mostrar? Enquanto a mãe prepara o café da manhã? Deixa eu ver teu desenho. O que, que é isso que você desenhou? Esse. Qual que é esse? Como que chama esse? Como que chama esse? Como que chama? Mão. Mão? Ficou bonito, filho, ó. Uma verdadeira obra de arte. Toma, faz mais um. Desenha o Nhanhão agora e o Dino. Nhanhão e o Dino, vai lá. De manhã também ele come um pão na chapa com azeite. Normalmente eu dou esse daqui integral, né? Mas como acabou, eu vou dar esse tradicional mesmo.
E também no café da manhã ele come pelo menos 2 tipos de fruta, além do pãozinho e do ovo mexido, né? E hoje as frutas vão ser banana e manga, que ele adora. Eu sempre ofereço primeiro as frutas, eu levo o prato de frutas para ele, e depois que ele termina de comer as frutas, daí que eu venho na cozinha e pego o pãozinho e o ovo. Esse? Ele escolhe uma coisa para assistir enquanto come, né? O Fernando acompanha ele aí. E enquanto isso, eu aproveito para ir fazer minhas coisas. De manhã eu tomo bastante água, quer dizer, eu tomo bastante água o dia todo, né? Eu tomo de 3 a 4 litros por dia e isso na minha vida toda. Todo dia de manhã, eu saindo ou não, eu gosto de tomar meu banho, né? Aí eu tomei banho, lavei o cabelo, faço meus cuidados na pele, eu começo passando esse antioxidante, daí depois eu passo esse hidratante aí. E pra finalizar, eu passo protetor solar, né? Eu passo protetor solar com cor, porque eu tenho melasma, né? Por causa da gravidez, e agora que melhorou quase 100%, eu não quero que volte, então eu tô cuidando bastante, usando esse protetor com cor aí, que me deixa bem bronzeada. Passo meu antitranspirante Rolon, porque eu tenho alergia de aerosol, né? Passo meu spray corporal, desembaraço o cabelo e deixo ele secar natural, porque eu não gosto de secador. Enquanto isso, o Zorinho já terminou o café da manhã, já trocou de roupa, tirou o pijama, né? E agora tá escovando os dentes. Desde que ele tinha 1 ano e meio, ele já usa o periquinho e o mictório, pelo menos na parte da manhã, mas eu procuro não mostrar isso, porque é uma coisa muito pessoal dele. Aqui, ó, passar agora o protetor solar. Aí, só na bochecha, cuidado com o olho. Isso. Isso, agora deixa a mãe passar pra você. Muito bem, passou. A gente já deixa o almoço semi-pronto, né, assim, bem adiantado, porque agora a gente vai pra academia e quando a gente voltar, já tá bem mais fácil. Na minha mochila eu levo uma blusa e umas coisinhas pra beliscar, né. No caso eu levei uma banana, nozes, um Gatorade e uma garrafa de água de 1,5 litros. Acabei passando uma maquiagem, porque como a minha academia fica dentro de um shopping, eu já gosto de ir preparado, porque eu nunca sei quando eu vou estender. Chegamos no shopping, a gente levou o carrinho do Zorinho, né, que é sempre bom, porque às vezes ele quer tirar um cochilo. A minha mãe também veio com a gente, porque ela que olha ele pra gente poder malhar. Assim que a gente entrou no shopping, o Zoro já deu de cara com uma camiseta do Harry Potter na vitrine e ficou me pedindo. Olha que ele nunca assistiu. Ele já até sabe onde que é a academia dele. Essa parte de Area Kids aqui, eu falo que é a academia dele. Ele vai toda lá. É bom que malhe um pouco, né? Ele fica aqui com a minha mãe enquanto a gente malha e é bom que aqui ele gasta energia e depois ele dorme bem melhor. Que espertinho. Depois eu já guardo minha mochila no armário, me alongo e já começo os treinos, né? Olha o Fernando aí, ele prefere treino de perna e eu prefiro os de braço. Pois pra finalizar, o Fernando fez meia hora de esteira, meia hora de elíptico, porque eu já tava com a cara feia já de fome, doida pra almoçar. Passei pra pegar o Zorinho, né, na área kids. Academia aí? Zorinho? Nossa, que nenenzinho! Tá escorregando aí? Escorrega, deixa eu ver. Vambora? Vem, vem, vem. Ai, neném, em frente à academia tem uma loja de óculos onde trabalha o Igor, esse amigo nosso aí, que o Zorinho adora, adora tanto ele quanto os óculos. Daí eu passei pra ver uns pra mim e uns pra ele também. Olha aqui. Deixa eu ver. Agora sim. Que lindo. Deixa eu segurar esse balão aqui. Tá muito lindo. Olha, olha aqui, mamãe. Deixa eu ver. Muito bonitão. Esse, gostou desse? Olha lá. Aqui, ó. Vai no olho. Isso, agora olha. Nossa, que bonitão. Daí eu acabei comprando 2 óculos pra mim
e um óculos pro Zorin do Harry Potter. Acabei decidindo almoçar por aqui mesmo, porque a fome tá batendo muito forte, eu não vou aguentar esperar chegar em casa. Também já deu a hora do Zorin almoçar, né? Porque a gente deu uma enrolada, e eu adoro quando acontece isso. Pra beber, eu peguei um monstrinho, né? Eu peguei meu favorito, que é o azul, e o Fernando pegou o favorito dele, que é o branco, e o prato dele é diferente, ele pediu purê de batata, eu não gosto de purê de batata, eu prefiro tutu. Enquanto eu esperava o pedido, o Fernando tinha ido comprar uma surpresa pro Zorinho. Tá feliz com o presente? Tá feliz com o presente? Ganhou o presente? Na praça de alimentação, o Zorinho come sentado no carrinho, porque ele já cansou muito lá na academia dele. Daí ele fica no carrinho e eu trato dele, porque se ele comer sozinho, ele faz maior bagunça, porque ele fica muito agitado por causa da barulhada da praça de alimentação. Pelo menos uma vez por semana, quando a gente leva ele no shopping, eu gosto de comprar um brinquedo pra ele, tanto eu quanto o Fernando, a gente compra junto, né? Porque é muito divertido, eu adoro dar presente. Ah, e o Zoro já pode comer batata, mas com moderação. A minha mãe é muito fitness, olha o que ela pegou pra comer. Comer, gente. Pegou um pacotinho de pão bisnaguinha integral, né? E pegou esse negócio pra beber, que negócio de whey. Ô mulher fitness, viu? Ai, meu Deus, agora olha isso. O Zorinho acabou pegando no sono com a minha mãe raspando a pontinha da blusa dela na cara dele. Tadinho, tava muito exausto mesmo, bem que eu desconfiei. Por isso que eu acho sempre bom levar carrinho, porque ele sempre acaba se cansando e dormindo. É muito útil, porque ele já tá com 15 quilos, imagina ficar carregando ele o tempo todo. Aproveitei e dei uma passadinha nas lojas, né? E vi essa calça aqui, eu achei ela meio brega, mas achei divertida. Acho que ele vai gostar quando acordar. Ela é bem quentinha, daí eu tô medindo aqui nele pra ver se vai servir, mas acho que serve sim, eu vou levar ela. O Fernando sempre sobe a escada rolante com carrinho de bebê. Nossa, no início eu morria de medo, né? Mas agora eu fico mais tranquila, porque admito que ele tem as manhas, né? Aproveitei pra comprar um travesseiro novo, né? Porque eu gosto desse travesseiro aqui anti-estresse. E o que eu tenho lá em casa já ficou fininho. Eu acho que é porque eu já enchi ele de estresse, sabe? Daí tá precisando trocar. E eu vou levar um novo, porque nada como travesseiro novo. Passei naquela loja pra comprar a camiseta do Harry Potter pro Zorinho. Ele ainda tava dormindo. E depois que ele acordou, a gente foi pro supermercado. Ninho? Vai? Pode pegar esse aqui? Pode? Não. Esse? Dedê não alcança, é muito alto. Olha esse, ó. Vamos levar esse? Vamos levar esse? Gostou? Pintando dinossauro. Você é igual esse daí, vamos levar? Quer levar esse daí? Mostra aqui. Daí depois que a gente comprou umas coisinhas no supermercado, aí eu resolvi passar numa última loja, né? E do nada o Zorinho tava andando, de repente, nossa, ele caiu, gente, olha, tadinho. Parecendo Jack Chan, saiu rolando já no golpe. Mas ficou tudo bem, foi só um tombinho bobo, graças a Deus, né? E depois já tava fazendo bagunça de novo, correndo pra tudo quanto é lado. Como ele tirou o cochilo, né, que é o cochilo da tarde que ele costuma tirar em casa, ele acordou cheio de energia, nossa. Eu tomei maior susto com esse tombo dele, nossa, mas graças a Deus não aconteceu nada. E tá aí meu barrigudinho já fazendo bagunça. Daí passei numa última loja pra comprar umas coisinhas pra mim. Comprei uma meia, uma calça e uma blusa pro Zorinho, uma saia pra mim, né, essa saia xadrez aí vermelha. E depois daí a gente pegou e foi embora. E finalmente fomos pra casa descansar. Nossa, olha o tamanho da sacola, gente. Eu sou muito baixinho, a sacola que é muito grande. Ah, obrigado por ter assistido, viu? Beijos.